taga dirogan rogan satatana shaktam ashe shakaya prashtan ashe shan autu kya moha chagana yopurva vaidyayanamos tutasmai shri rupyo namahariyom. O verso é algo do gênero tebiotivi pra krir nebhya pra yaha saratoron astangra hidayam. Nati sankshepa vistaram. É, ele cantado seria alguma coisa do tipo Te biotiv pra krene biha pra yahasara tonrunchareha kriyate ashtangrahridayam. Nati sankshepa vistaram. Eu tive essa aula já há uma semana e tal, então o negócio não está tão fresco quando na cabeça, mas a ideia principal daqui, a tradução que eu gostaria que vocês Guardassem é algo do gênero assim. O Ashtanga Hridaya, o qual não é nem tão longo, nem tão curto, foi escrito colecionando, garimpando, reunindo aquilo que tem de melhor dos princípios que estavam espalhados e tornando compreensível que foi escrito. Esses textos foram escritos por Agnivesha e etc, mas que estavam muito espalhados e não muito coerentes. OK? Então a ideia principal é que o Ayurveda, depois de um tempo, ele depois que começou a ser dividido, ele foi dividido de uma tal forma que você tinha um monte de livro que quando você lia eles, você não conseguia entender eles se você não tivesse uma base prioritária aquilo. E aí você só querendo entender a parte do obstetricia, você não conseguia direito porque você não tinha entendido outras partes. Aí eu tenho uma, um comentário que eu gostaria de fazer sobre esse verso, que ele é assim muito importante, que tem a ver com a ideia da palavra de anga, do astanga. Mas vamos lá. Por palavra por palavra, fica alguma coisa nesse sentido. Tebiha uh, é aquilo que vem uh, dos sábios para as pessoas e a outra palavra que está escrita aqui é ati vi pra vi que é que estava muito ati é muito ok muito recortado muito esgarçado é uma palavra que a gente usa em português sabe quando a camisa esgarça e ela perde a função o esgarçado tem essa noção de perder a função, ok? Uh, Para errar é aquilo que, na maior parte das vezes, geralmente, e essa palavra é importante, que é sara, saratara. Ela é um verbo e ela significa que você está reunindo a essência, a melhor parte, em uma análise comparativa. Então, isso é uma parte, é uma questão importante do Ashtanga Reddai. Ele é um compêndio de informação do que estava escrito de Ayurveda no tempo, e ele comparando entre uma coisa e outra o que, que o Charak diz, o que que Sushruta diz, o que que o Chakrapani diz, o que que não sei o que diz, não Chakrapani eu acho que depois, mas o ponto é o remado, o que, que todas as pessoas que estavam comentando o Ayurveda estavam escrevendo e as pessoas estavam praticando, Vajrabha estava procurando reunir o melhor e costurar de uma maneira harmônica, ok? Então a Stanga ele é o primeiro Texto de Ayurveda coerente, dentro de uma perspectiva ocidental de coerente. Ok? Porque ele foi criado para ser um manual didático. Enquanto que o Tcharak não é, enquanto que o Sushruta não é, eles são Sanhitas. Eles são comentários que uma pessoa, um pós-doutorado, estava anotando lá na aula e estava reunindo as anotações dele. Ok? Então, Ashtanga Hridaye não são anotações, ele é um material que foi pensado a partir do Ashtanga Sangraha, ou não, dependendo da forma como você vê o assunto, mas ele foi projetado para ser uma coleção daquilo que é essencial e de melhor do que existia de Ayurveda do tempo, com a finalidade de ser compreensível para as pessoas. Ok? Bom, uh, então a palavra Unchaya uh -huh, é que ele foi colocado. Foi juntado e ele foi amarrado junto no sentido de fazer um fecho que faça sentido. Essa palavra umtaya, ele tem muita importância porque ele não só é do tipo foi colocado junto, ele foi organizado com inteligência para ser compreensível, ok? Essa é a parte mais fundamental dessa história. Então, cria uh, ter aqui significa uma ação e no contexto é a escrita. E ele foi composto, ok? A hidayam é a essência que tem a capacidade de fazer com que você entenda tudo a partir dele. Tudo que você precisa entender de ayurveda deve estar ali. Ele ajuda você a conectar tudo que você sabe e tudo que você precisa saber a partir daquele conhecimento que é fundamental, que nem a gente colocaria como assim, um ensino fundamental, é o que ajuda você a entender tudo que vem depois no ensino médio, ok? E se você não tiver na, tudo aquilo que você precisa no ensino fundamental, se algo não tiver ali depois no ensino médio, você não consegue entender depois, ok? E muito importante esse conceito de anga, ele é normalmente traduzido como limbs em inglês, normalmente traduzido como ramos em português. Mas na nossa conversa com Randaz, a gente problematizou um pouco essa questão. Porque, por exemplo, os ramos da árvore, se você tirar um galho da árvore, no geral, na nossa visão ocidental, a árvore continua existindo. Ok? Agora, se você pega um carro e tira uma parte do carro, ou a roda, o motor, a bateria, o carro não continua funcional. Então, esse conceito de anga ele é um conceito onde todas as partes são componentes fundamentais do todo. Anota: anga. Tem uma conotação, onde todos os componentes são fundamentais para o funcionamento do todo. E aí se segura na cadeira. No verso seguinte, a gente vai ver quais são esses componentes, mas isso implica que se você não conhece todos os Angas do Ayurveda, você não conhece o Ayurveda. Você precisa conhecer Ashtanga Ayurveda para conhecer o Ayurveda. Agora qual é esse ayurveda a gente vai ver no nosso próxima sessão mas o ponto é essa noção de que o ayurveda desde o de início ele requer um conhecimento abrangente holístico sistêmico completo etc a palavra que você quiser para que você possa atuar em qualquer uma das partes ok dentro da nossa visão ocidental é como se fosse assim a pessoa para construir um prédio ele precisa ao mesmo tempo ter estudado arquitetura ter estudado a engenharia ter estudado a química, ter estudado tudo que é necessário para ele é eletricista, ele tem que saber fazer tudo ali para ele poder pensar em construir uma casa. Ele não pode, tipo, ah, eu só construo a parte do pedreiro, eu chamo a eletricista para fazer comigo. A ideia do Ashtanga Ayurveda é que o, o, a pessoa que vai atender com a Ayurveda, vai cuidar com o Ayurveda, ele precisa ter uma visão sistêmica do todo do Ayurveda, mesmo que ele esteja lidando só com a, a parte elétrica da casa. Entendeu essa conotação do, da visão geral do todo e não uma visão especialista? Não existe um especialista de Ayurveda que não tenha uma visão abrangente do todo dentro dessa definição. Isso, para nossa medicina, tem uma implicação gigantesca em relação ao mundo de especialista disso especialista daquilo que a gente tem a torta direito. Vocês conseguem ver o impacto disso, certo? Grato pelo sim! <laughs> então, aqui vem na-ate- Sankshepa Vistaram Então, na é não, ati é demais, muito, ok? E Sankshepa é preciso, conciso, e Vistaram é longo, largo, extenso, ok? Então, o Ashtanga ele tem a função de ser compreensivo e não ser nem curto, nem sintético demais, e nem longo demais de uma forma em que as pessoas consigam transformar isso num manual básico de referência. Que elas consigam memorizar isso com facilidade. Tudo bem que, para a nossa visão ocidental da coisa, memorizar todos esses versos parece ser uma coisa impossível, mas a ideia é que o Ashtanga Hidaya tem que ser uma coisa que você tenha decorado, você consiga cantar ele do início ao fim. De uma maneira que, quando você precisa lembrar de alguma coisa, você carrega todo o conhecimento básico de Ayurveda que você precisa numa canção que se chama Ashtanga Hridaya. Ok? O Charak Samhita não vai te dar isso. O Sushruta não vai te dar isso. Ashtanga Hridayah, nem o sangrar que é o Ashtanga Sangraha, vai te dar isso no sentido de você conseguir com facilidade decorar isso. Mas a ideia é, da forma como as pessoas estavam estudando Ayurveda no tempo do Charak e do Sushruta, isso já não está mais funcionando de uma maneira muito efetiva para o mundo onde o Vagbata estava. Ele pegou e elaborou o conhecimento do Ashtanga Sangraha de uma forma mais concisa, não concisa demais, não longa demais, sempre com foco em que as pessoas pudessem compreender o que estava sendo dito, e organizado de uma maneira onde as pessoas tivessem essa visão abrangente do Ayurveda, e não pudessem entender o Ayurveda sem essa visão abrangente. Ok? Aqui até aqui, tudo bem. Depois a gente no verso seguinte vai ver o que, que significa esses oito componentes, que é o próximo verso. Mas a ideia é reconhecer atenção, essa parte é importante reconhecer a validade do conhecimento do Ayurveda que vinha até ali, valorizar esse conhecimento. Porém, se autorizar a reorganizar esse conhecimento de uma forma em que ele se tornasse novamente. Efetivo para as pessoas que estavam ali e não uma confusão generalizada, scattered, né? assim, solta, com um monte de ponta solta, sem fazer um fio da meada adequado. Okay? Então o Ashtanga Hriday foi composto no intuito de fazer com que o Ayurveda voltasse a ser uma linha clara de conhecimento e que pudesse ser aplicado com clareza em outras pessoas que pudesse ser armazenado com clareza na cabeça, no coração das pessoas, e que pudesse ser expandido quando necessário. Mas ele já foi comprimido até o número mínimo que ele precisava ser comprimido, e não mais que isso era possível de ser comprimido. Porque se ele pudesse ser comprimido e manter essa característica de ridaia, que é de sustentar tudo, essa palavra ridaia ele é muito importante. Que ridaia ele é não só o coração, o coração tem uma função pós, pós, próxima a essa ideia de Hridaya, mas é aquilo que sustenta a vida do sistema como um todo. Então, por exemplo, no sistema solar, o sol é o Hridaya, porque ele sustenta a vida em todo o sistema. Se o Hridaya desaparecer, a vida naquele sistema desaparece. Se o coração desaparecer no sistema humano, grosso modo, a vida desaparece. Ok? Eu não vou entrar aqui na problemática do que é o redha no ayurveda etc. deixa isso para um outro canto. Mas ele tem essa noção de que tudo que é essencial e fundamental para o ayurveda existir está no ashtanga redha através de oito angas, hasta anga do ayurveda, de uma maneira em que você sistematizou, organizou, botou para fora o que não era para estar dentro, deixou dentro o que era para estar dentro exatamente no ponto, sem uma vírgula mais uma vírgula menos. Tudo bem que no sânscrito não tem vírgula, mas <laughs> assim, em termos de linguagem a ideia é essa. Okay? Então esse é um ponto de partida para a gente estudar o Ayurveda de uma forma onde a nossa cabeça consegue estudar. E o Charak, o Sushruta, muitas vezes passa por cima da nossa cabeça, porque ele foi composto num contexto e num tempo, onde as pessoas podiam até estar se validando daquele conhecimento, mas para a gente fica muito difícil pegar o Charak e ler. Mas o Ashtanga Hidayana já é, digamos assim, um desafio suficiente para você conseguir chegar lá. Mas ele também fala: Ó, oh, você precisa pensar um pouco, você precisa se dedicar a isso aqui, ok? Mas ele é a, a essência, o néctar, ele é a, o, assim, o sine qua non para você estudar o Ayurveda de uma maneira abrangente, com esses oito angas que a gente vai ver na próxima sessão, sem deixar nada de fora. É por isso que ele é tido como um dos principais textos do Ayurveda, por, pela viés pedagógico que o Ashtanga Hidaya tem. Enquanto que os outros, no geral, não têm tanto essa preocupação, essa atenção. Ok, até aqui? Alguém com alguma questão que queira comentar? Vamos lá. Partiu para a próxima turma? Escreve para cursosayurveda.com que a gente se fala por lá. नमस्ते ओम ह्रीं अश्विना नमः